Hoje o chefe vai fazer. Eu falei que é uma receita diferente, porque tem gente. Chefe, não acontece de ter pessoas que não gostam do negócio sem experimentar? Ah, sim. Tem gente acontece. Que nunca é. Tem gente que não gosta, não gosta e nunca experimentou. Agora, onde é que a gente acha rã com facilidade aqui, chefe? No Mercado Central. Ó, a rãzinha já tá aqui, ó. No Mercado Central, na Cantareira, você encontra tudo que você. Deixa eu lavar minha mão, chefe. Peraí, pra puxar aqui, que eles estão pedindo pra eu mostrar a rã. A rã? É, peraí. Mostrar a bichinha em pé. É, isso aqui é uma coxa de rã, tá? É a parte comestível da rã. Você já... Ela não tá inteira aqui, né, chefe? Não, não. Isso. Da rã, o que é comestível é a coxa dela. Ó, que delícia. A outra parte é bem magra, é com pouquíssima carne e tem muito osso. A rã é um prato tradicional da França, e né? E eu te interrompi porque eu fui lavar minha mão. Você falou que no Mercado Central a gente acha com facilidade? A gente encontra com facilidade. Tá. É uma carne bem sensível, muito saborosa. Tá. Não tem muito segredo para preparar, não, né, não chefe? Não existe muito segredo. Então essa é a rãzinha que você vai aprender a fazer hoje. Você vai precisar de 400 gramas de rã, 50 gramas de erva... No caso, marinado seco, que já tá tudo misturadinho, é melhor. Esse marinado seco é uma mistura de salsinha, com alho, com um pouquinho de pimenta. Né? Fica uma delícia, né, chefe? Fica bom, exatamente. Porque a rã é uma carne branquinha, né? Ela Isso. lembra um pouco frango, né, chefe? Lembra, lembra. Na hora de temperar, porque eu acho que o gosto não tem nada a ver. Não, o sabor é diferente, sim. 3 colheres de manteiga. Isso. 2 limões. Meio maço, chefe? Isso. Meio maço de coentro. Ou pode ser salsa, ou pode ser estragão, pode ser a erva que você preferir. O coentro fica mais marcante, eu acho. O coentro mais gostoso, marca né? mais, exatamente. É, 4 dentes de alho, o chefe já... Perdão que eu não falei da cebola, desculpa, docinho. Meia cebola. Isso, é 1/5 de cebola, não precisa ser meia cebola. Não, então 1/5 de cebola só. Isso. Bem picadinha e do mesmo jeito os 4 dentes de alho, isso, já bem trituradinho. Isso, o que tem que prevalecer é o alho. Que, por causa do sabor, né, que isso, é mais forte. É. Azeite, que já tá aí também. Isso, azeite. Sal e pimenta do reino. Sal e pimenta do reino. 200 gramas de requeijão. 400 gramas de repolho roxo. O que você fez nesse repolho? Eu dei uma refogada nele e depois eu triturei. Tá. Mas pode fazer como? No liquidificador? Pode fazer bater? No liquidificador. E daí baixa um pouquinho de água só para dar liga ou não? Então, se bater com água, tem que esperar toda aquela água... Então eliminar. Bate ele puro mesmo. Bate puro, isso. Faz ele um creme mesmo dele. Isso. Refogado ou cru? Refogado. Refogado. Então refogado. Você refoga o repolho roxo e ele ainda molinho, quentinho, você bate no liquidificador para fazer esse creme mais homogêneo. Isso. Daí você vai ter aspargos. Aspargos que nós vamos saltear e uma florzinha de tomate grapefruit para enfeitar. Tá fácil a vida hoje, chefe. Tá uma maravilha. Tá. Então vamos lá. Olha. No primeiro passo, o que eu vou fazer? Eu vou fazer o nosso provençal. Esse é o molho provençal. Vamos fazer ele. Enquanto a gente vai fazendo as outras coisas, ele vai marinando e vai juntando mais o sabor, vai liberando mais o sabor. O que é um molho provençal? Molho provençal é um molho feito à base de alho, com azeite... Uma erva de sua preferência e um pouquinho de cebola. Tá, que é no só. Caso... É um Isso. molho feito só à base dos temperos. Então. Isso, exatamente. Tá. No caso aqui eu vou colocar um pouquinho de pimenta do reino. O sal que eu vou colocar aqui, que é o sal rosa, né? Pra dar um saborzinho a mais. E o nosso azeite que a gente vai misturar. Chefe, você tava falando que a rã é um prato tipicamente francês? É. Aham. Assim como um escargot, né? O escargot é o símbolo de Paris. Aham, ele é mais exótico, né, chefe? Aham, ele é né? bem exótico, isso. Sabe que tinha um restaurante lá em Mauá, chefe? Que o rapaz fazia a milanesa. Você já comeu? A milanesa, sim. E ficava, não ficava ruim, não. Porque ele fazia uma... Você até já fez aqui uma massa dessa da milanesa que fica muito mais fina que o tradicional, sabe? Isso. Que, na verdade... Fazia mesmo que era para não ficar, para não, ele até falava que fazia a milanesa para não pegar, para poder ficar mais sequinho e não pegar aquela gordura, não ficar a gordura, porque a carne absorve muito o óleo. Isso, é, exatamente. Então daí o que absorvia o óleo era a parte milanesa, a farinha. A milanesa, a farinha muito grossa. Daí dentro ficava parecendo que estava cozida. Isso.
Que também é gostosa, né? Mas é exatamente isso aí. Ela fica bem macia. Mas isso faz milhares de anos luz. Agora eu nunca mais ouvi falar nem... Você serve rã lá no restaurante, chefe? Não, não sirvo. Porque é difícil, né, chefe, restaurante que serve, né? Hoje. Na realidade, você precisa ser especializado. Ah, é? É. Assim, você pode colocar numa ocasião, no verão, né? Que é muito sensível colocar. Também a carne, muito né? Sensível. Daí você vai deixar... Você precisa ter um bom fornecedor certificado. Pra saber se tá... Um bom criador. Como que eu sei que a carne da rã tá boa, chefe? Se ela tiver branquinha... Não, mas como na hora de comprar? Eu não sei exatamente te explicar como que é... Como que a gente faz na hora de comprar, né? Na realidade, você procura um lugar... Melhor um lugar de confiança. De boa procedência, que aí você não corre risco, né? O que você precisa, querido? Eu vou precisar um pouquinho da manteiga. Então, olha, o chefe misturou as ervas aqui para fazer o provençal e tá aqui descansando. Isso. Enquanto isso, ele já começa a fazer as outras coisas. O provençal, ele já tá prontinho, já. Nós vamos fazer aqui... Sabe que eu nunca vi esse repolho desse jeito, viu, chefe? Deve ficar bom, hein? Trituradinho? Nunca vi. Fica um creme, né, chefe? Fica. Vai ficar um creme bem, bem espesso. E juntando com... Eu amo repolho roxo. É tão diferente do repolho normal, né, chefe? O gosto é impressionante. Bem diferente. Né? O sabor é outro. É. Aqui nós vamos colocar a nossa frigideira. Temperar ela com marinado. Ó, o chefe misturou aqui o repolho. Você pôs azeite, né, chefe? Não, pus um pouquinho de manteiga. Um pouquinho da manteiga, não pôs toda, e o requeijão. Aqui eu já tava esquecendo. Já tá o fogo, eu tô com a mão aqui, porque essa panela é tão grossa que ela custa esquentar, mas o fogo já tá ligado. Demora. Eu tinha esquecido aqui o limão. No Provençal? No Provençal. E eu que entendo tudo de cozinha, nem lembrei desse limão também. Nem me lembrou também, né, Keila? Mas depois, com o tempo, a gente vai ficar uma dupla bem afinada. Vai. Uns 10 anos, né, chefe? Se eu aprender a cozinhar um dia, com muita fé, né? Não precisa. Eu sou boa pra... Igual o povo da sua família lá, chefe, que vai experimentando tudo que faz. Porque eu não tenho... Eu não tenho frescura com comida. Não sei se eu gosto. Isso. Ah, isso vai deixar um gosto. Aí a gente vai, Marina, vai deixando aqui. Ela tá bem geladinha. Ela é uma carne fria. Fica borbulhando assim mesmo, fica, normal? Fica. Então vou vir pra lá de casa que suja minha roupa. Antes que suja a sua roupa. Aí você vai receber as visitas manchadinhas. E a conta da loja, né? Porque a visita manchadinha a gente tem justificativa. A conta da loja, não. Mas é verdade. É, amiga. É a vida. Ô, chefe, a gente usa mais esse tempero pra fazer peixe, né? Ou pra fazer frango também, pode? Pra fazer frango também. Carne vermelha não, né? Nada a ver, não carne tem vermelha, muito a ver, não. Né? Não. Aqui, olha, enquanto ele marina aí, eu vou mexendo aqui pra dar... Chefe, eu já tomei três goles desse negócio aqui, eu não sei o que que é, mas é gostoso, hein? É um suco de uva branco, natural. Mas é muito gostoso isso. A rã, ela acompanha muito bem um Sauvignon Blanc, um vinho menos agressivo, com menos tanino, porque ela não combina com muita acidez. Então esse suco de uva é tipo aquele integral isso, normal, é um suco só que não é o integral. Vermelho, é o... Isso. É da Super Bom, chefe? Esse, qual que você tá usando? Pode não, falar, é porque... Não, é da Aurora esse. Aurora? Aurora? É. Gostoso, viu? Diferente. Eu não lembro bem. Eu costumo usar sempre o da Aurora, mas tem uma outra marca também que é muito boa. É porque aliás, você sabe tem várias que você... marcas, né? Eu gosto de falar de marca de algumas coisas, principalmente dessas coisas mais naturais, porque se usa muito conservante nesses sucos e a gente nem sabe, né, chefe? Isso, é. Fala isso que é natural, é daí quando você começa a ler, por isso que eu falo, ler rótulo é a melhor coisa que existe pra você não ser enganado. Esse, ele não tem adição de açúcar. Porque é Aurora. Não, não é Aurora, não é Campo Largo. Porque você sabe que tem uns sucos, né? A gente até comentou uma vez, estava te falando, né, chefe, que eu fui comprar o integral, tem alguns sucos que ele é integral, mas ele tem adição de açúcar, ele tem conservantes demais, que também faz muito mal para a saúde, né, chefe? Então você tem que olhar o rótulo para ver o que tem a menor quantidade de conservantes possível. Exatamente, aqui o nosso purezinho, ele ficou mais ou menos uma musselina, bem fininho. A gente vai dar uma leve temperada com a pimentinha do reino. Esse requeijão que você usou é tipo requeijão de vidro ou é tipo catupiry? Não, é o catupiry. Tá.
Eu tô falando pra você desse requeijão, por quê? Porque às vezes você tá, você usa, você pensa que é só o requeijão normal e daí fica muito ralo o creme, né, chefe? É, exatamente. Se usar o requeijão de copo, o ideal é você usar aquele requeijão que é tipo uma pasta, ou cream cheese, alguma coisa assim. O cream mais cheese encorpado. Também é muito bom, exatamente. Porque senão fica muito ralinho, daí vai ficar parecendo um creminho. E a ideia é que fique mais encorpado. A ideia é que fique um pouquinho mais encorpado, exatamente. Tá vendo, chefe? Tá mandando bem, tá. Ah, tô te falando. É. Com muita fé. Precisa nem esperar esquentar nada, né? Não, ela vai esquentando aos pouquinhos. Você colocou azeite aí ou colocou manteiga também? Manteiga. Sem sal, né? Sempre. Isso. Manteiga sem sal. E aqui a gente vai colocando... Ai, que delícia, hein? Perninhas de... Coxinhas de rã. E vamos ter... Como o tempo passa rápido, né, chefe? Eu tava te falando passa. Desse moço. Olha, eu tinha o quê? Uns 20? Faz uns 20 anos que eu não como isso. Eu comia lá. Só Excelente. Depois ele nunca mais teve fez. Teve uma época de um restaurante muito famoso aqui em São Paulo, chamava Le Cocardi. E uma das especialidades deles era exatamente rã. Mas ele não fechou, não. Le Cocardi existe ainda? Não existe, chefe? Não, ele fechou. Fechou? Fechou. Que delícia, passou nunca mais anos. Experimentei. Era... Como passa, daí você tá falando agora, eu tava tentando lembrar aqui. O principal francês que tinha na cidade, né? Eu lembro que era numa travessa da 9 de julho. Isso, exatamente. Eu fui lá algumas vezes, era gostoso ali, hein? Eu não sabia que tinha, mas faz muitos anos que fechou, chefe? Não faz muitos anos. É. Enquanto aqui grelha, nós vamos saltear nosso aspargos, né? Tá. Aqui eu dei o cortinho do tomatinho. Ai, chefe, só você mesmo, viu? Fazer a florzinha aqui. Como que você... Deixa eu ver. Cortei com a ponta da faca. Ah, é o grapefruit. Descolou... Isso, e descolei a parte da sementinha. Ai, que bonitinho que ficou. É. Ó, ela vai ficando branca. É bem branquinha a carne, fica. Isso. É diferente das demais. Não adianta você querer fazer uma carne, é tipo filé de frango, né, chefe? É, exatamente. Ela vai ficando branquinha. Você vai querer fazer achando que tá ficando grelhada, não tá, não. Não. Mas tem o ponto certo pra você saber. O chefe já vai te mostrar. Saber, exatamente. Pra saber que ela não tá crua. Isso. Eu vou dar uma virada, depois eu retorno virando mais uma vez. Ela vai ficar douradinha, porém, ela vai ficar totalmente assada, porque é uma carne fria. E a caloria penetra muito rápido. E na verdade, né, chefe, ela vai ficar... como ela é pequenininha, ela fica igual asinha de frango, né, chefe? Coxinha de frango, coxinha rapidinho. Coxinha de pombo. Ela só tá ficando menos branca, chefe, por causa desse tempero, né? Isso, o tempero já tá... E daí tem esse amarelinho do alho que fica... Isso. Eu vou baixar aqui um pouquinho. Pra poder cozinhar bem por dentro Isso, sem queimar, exatamente, né? Sem queimar. Então, como eu era pequena, chefe, quando ele fazia inteira, a bichinha ficava parecendo aquela boneca Suzy, lembra? Naquela época não tinha Barbie ainda, era boneca era Suzy, né? É. E ela ficava parecendo uma boneca Suzy. Olha porque só. Ele fritava inteira. Então ficava aquelas pernoquinhas assim, fininhas, e o corpinho fininho também, porque se você fritar a rã inteira, o dia que você comprar, se você quiser fazer, você vai ver. Você não aproveita muito dela, mas ela fica parecendo uma boneca Suzy. Um bichinho sequinho, né, chefe? Tá tudo aberto lá. E ele brincava e vinha com a rã, assim, grande. Isso que eu vou colocar só um pouquinho mais de manteiga. Aqui. Porque dessa vez você não quer que pegue o amarelinho na carne. Não. E ela... A manteiga também ajuda a amaciar, né? Eu entendo porque que a cozinha da França é... Gordinha. Manteiga, manteiga e manteiga. É o segredo. Não, e sem contar que a manteiga deles é boa, né, chefe? Muito boa. Muito boa mesmo. Parece que é mais pura a manteiga, né, chefe? Não sei, tem alguma coisa não, diferente Não, não é da bem manteiga. Essa questão. É a questão do produtor, é a questão do capricho, né? Ah, é. Tem isso também, né? Tem. A qualidade do leite também, né, chefe? A qualidade do leite... O tipo de animal que é criado, tudo isso aí conta muito.
Deixa eu só te falar do aspargo. O chefe já falou da outra vez, mas é importante lembrar. Você pode comprar aspargo em lata, só que ele desmancha, porque ele já está cozido e está muito já no conservante. Então, o que, que é ideal? Você comprar um aspargo in natura, hoje é fácil para você encontrar. Em Feira Livre, muitas vezes, você encontra. Em Feiras Livres. Claro que feiras melhores, boas, né? Feiras, maiores. Isso, feiras daquelas do Pacaembu. É, isso. Essas feiras maiores, você consegue encontrar e tem aspargo de boa qualidade. Isso. Agora, se você não gosta de aspargo, eu não sei qual é a sugestão para te dar, porque aspargo tem um gosto tão peculiar, né, chefe? Tem. Esse já é o provençal. Você prepara ele, deixa ele um pouquinho, ele delícia. Já pegou o sabor. Mas é porque o azeite predomina... é bom, pega rapidinho o sabor, né? Pega, exatamente. É. Ó. Até a agora comida é a nossa cru, próxima, o alho cru fica bom. A nossa próxima viradinha, certo? Já tá quase boa. Você vê quando ela começar... Já. É igual quando você vai fazer coxinha mesmo. Ela começou a dar uma secadinha. A perninha ficou mais fininha, já tá quase pronta, né, chefe? Isso, é verdade. Você vê como o molho ficou pronto rapidinho? Não se esqueça. Depois a gente vai colocar lá no Facebook de Bem com a Vida Oficial os ingredientes. E você vai ver no de Bem Receitas, no YouTube também você vai ver a receita. Mas não se esqueça de cozinhar o repolho, hein? Nesse caso, não, já tá cozido. Dá uma refogada, na realidade, dá né? Dá uma refogadinha pra você depois já... bater no liquidificador ou processar para ficar com essa textura. Com o processador é tão rápido que no liquidificador com certeza vai ter que usar algum tipo vai de grudar, água. Vai grudar, Exatamente. E aí você vai acabar perdendo o seu paladar, né? Olha que bonito que tá. E essa cor ficou bonita porque deu uma mistura legal verde com o roxinho, né, chefe? Gostei da tonalidade. E você, antes de dizer que não gosta de rã, experimente. Exatamente. Né, chefe? Porque é uma delícia. Ai, deixa eu te falar o endereço do chefe. Tem 5 endereços para você aqui em São Paulo, por enquanto. Que a gente está... A gente, você vê que eu já sou dona, né? Muito bem. A gente já tá planejando a inauguração do próximo. Se Deus quiser. Né, chefe? Nome de Jesus. Nome de Jesus. Avenida Lavandisca, 365 em Moema. É rua... Não, avenida mesmo. Lavandisca, 365 em Moema. 31515009. Vou passando aí. Renata vai passando na tela também para você. Rua Vergueiro, 1661 no Paraíso, 5081-8400. Rua Pamplona, que é onde o chefe gosta de ficar, número 83, nos Jardins, 3298-6605. E na Rua Araújo, número 141, na República, 2137-4622. O chefe também atende a domicílio, faz festas, recepções grandes, médias, pequenas, tanto lá no restaurante, principalmente na Rua Araújo, como na sua casa. Você escolhe o cardápio, liga para ele, num desses telefones, eles te mandam o cardápio, você escolhe o cardápio, fala a quantidade de pessoas, ele vai lá na sua casa e faz tudo e deixa a cozinha limpa. Exatamente, Keila. Vamos lá. É só... Ô, chefe, isso aqui ficou prato de rico, né? Ficou. Aquele monte de coisinha pequenininha, assim, que você não sabe o que você come primeiro. Isso. E eu vou comer primeiro a rã. Isso.